Olha, ah, meu filho. Mãe. Fala, meu. Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King. Let every heart prepare him room. And heaven and nature sing, and heaven and nature sing. Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King. Let every heart prepare him room. And heaven and nature sing, and heaven and nature sing. Tá quase podendo? Tá quase. Vou tirar o lugar, né? Ah, tá. Ah, tá. Caraca, não. Vamos ver. Família, acabei de chegar da feira agora. Abafado, gente. Não tá sol, não. Vocês viram aí, né? Tá tempo fechado, né? Mas tá um mormaço tão quente, mas tão quente. Tô no cafezinho, né?
Tomei café antes de sair de casa. Aí, cheguei agora, ó. Cafézinho. Ah, eu. Tem que aparecer, vem cá. Ai, perdão. Olha. E eu? Fala. Eu. Daqui. Deixa o like. Deixa o like. Se inscreva no canal. Canal. Tchau. Tchau. Compartilha, fala. Compartilha, tchau. Aí eu fui na feira comprar morango, né? É, porque tem, faz essa coisa de morango. Aí eu fui. Só tinha dois lugares, duas barracas na feira toda. Dando morango. Um lugar tava 8 e outro tava 7. Aí, enfim. Fui lá até embaixo, voltei. Aí fui na barraquinha de 7, né? Chegam lá, falei pra ele. É, poxa, eu queria morango. 4 caixinhas. Não faz o preço pra mim, não? Menor? Aí ele foi e fez R$24 as 4 caixas. Daria 28, se não me engano, né? A 7 reais cada uma. Fez por 24. 4 reais a menos. Tá bom, né, gente? Tá ótimo. Falei, vou falar de feira já. Pode contar pra mim, por favor. Aí pegou, fez pra mim. Ó. 4 caixas de morango. Morangos. Era pra me comprar 8 caixas, na verdade. Né? Mas... não dá, né, o dinheiro aí. Eu peguei e comprei 4. Dá pra fazer 15 sacolés de morango. 15. Por quê? Eu capricho na caldinha, não boto um pouquinho à toa, não. Boto de caldinha, sabe, assim, saquinho, né, espalho bem direitinho. Só senti o morango, a geleia, do mesmo fim do sacolé. Não só no finalzinho. Gente, faço escolha com assim, excelência, sabe? Não faço escolha de qualquer maneira, não. Ah, é baratinho, tem que ser... não, é baratinho, porque assim, baratinho, eu falo, 4 reais, porque por aí tá 6, 7 reais, né? Tu quer que você ache 5 ainda, dentro do lugar. Mas assim, 4 reais tá preço muito bom, muito. Então assim, eu faço... mas mesmo assim eu faço direito, o material certinho, leite ninho que eu uso, não uso outra marca, o joelhinho, né? Pra dar o sabor, o saborizante, uso leite condensado bom. Então assim... entendeu? Eu não gosto de qualquer maneira. Porque eu não gosto de comprar as coisas, comer as coisas, né? Qualquer maneira. Não gosto. Então, eu acho que tem que ser, né? Deu certo. Além do moranguito, eu comprei. Ai, gente, eu voltei da feira feliz. Comeu morango e comeu... ai, que delícia. Essa barraca aí de quiabo fresquinho, gente. Vou ter que comer o quiabo infeliz da feira. Feliz. Olha, a pulseira arrebentou. Também era velhinha pulseira essa aqui. Um joguinho, né? De 4 pulseiras. Olha. Eram 4, agora tem 3. Rebentou. Acho que não vai pegar a bolsa assim? Não sei, rebentou. Aí tudo aqui dentro, ó, a bolinha. As bolinhas. Aqui, tá vendo? Ó. Rebentou a velhinha, tadinha. Essa bolinha, nossa. Essa pulseira. Ó. Gente, aqui o quiabo lá tava 9 reais. Oh, é, 8,99 o quilo. Gente, olha isso. Deu 6 reais. Nem um quilo deu. Bastante quiabinho. Que delícia! Eu amo! Fico feliz. Vou comer do jeito que eu gosto. Quiabinho com franguinho, arrozinho e angu. Tem que ter um anguzinho, gente. Que delícia. Ai, quiabo com franguinho e angu, muito bom. Igual carne seca com abóbora, com anguzinho. Eu aprendi assim, minha mãe. Então, assim, então... né? O que a gente aprende de bom com mãe, com, né, uma parente, com um amigo assim, de bom, a gente leva pra vida. O que é de bom, a gente joga fora. O que é de bom, a gente vai, né, leva pra frente e vai acrescentando, vai melhorando, vai fazendo, usando, vai botando em prática, vai, sabe? É assim. E lá é fresquinho. Maninha de quebrar quiabo, vamos ver se tá bom. É, aprendi também isso, quebrar a pontinha do quiabo. Você pode quebrar todos os quiabos da banca. Você pode quebrar todos os quiabos da banca. Não tem um ruim, gente. É raro achar um murcho ruim. É todo assim, ó, fresquinho. Ó, gente, é muito fresquinho. Todo verdinho, sem um machucadinho, sem nada, sabe? Olha isso. Ó, muito bom. Ai, feira é vida, gente. Feira é vida. Olha, gente, muito bom o quiabo dele. É tudo fresquinho. É muito fresquinho mesmo, então vale a pena comprar lá. Aí bastante quiabo. Só eu e Breno que come quiabo aqui. E minha nora, né, Milena, que tá aqui em casa. Mas assim, se ela tiver aqui, Milena, no caso, só aqui em casa mesmo, só eu e Breno que come. Então, gente, vou ter a feira feliz. Como, Jô? Minhas comprinhas. Um quiabo e um morango, tá bom? Ó,
Vem ela feliz da feira. Tá triste porque é... É muita alegria. Tcharam, família, top. Gente, cara, Deus, eu tô tão perfeito. Tão perfeito. Que assim, eu tava pensando, né? É, vou fazer quiabo pra semana, né? Pra semana eu compro um franguinho, né? Um drumete ou uma coxa de frango, né? E faço com quiabinho, sobre coxa. Aí tá, pra semana. Não tá de comer hoje, mas pra semana eu faço, né? Eu compro e faço. Aí tá. Gente, cheguei da feira. Meu filho, mãe, uma moça veio aqui do teu canal, uma inscrita, e deixou pra você aí um negócio. Ele trabalha de noite. Ele trabalha de noite, né, meu filho? Então dorme de dia. Aí ele falou assim, tudo, né, cheio de sono. Aí tá, entendi muito bem. Aí quando eu abro o celular, a mensagem. De quem? Da Suzy. Falando, Jô, deixei pra você aí os pacotes de frango passarinho. Porque eu trouxe, vim pra cá ontem, que ela mora no Rio, né? E tem, vim pra cá, a casa dela aqui, de veraneio. Vim pra cá ontem, só falar de semana, só que a geladeira tá ruim. E vai estragar. Aí deixei lá com seu filho pra você. Olha só, gente. Caraca! Já vou fazer um quiabo, olha. Ó. Dois pacotes de frango. Ui! E um banho. E um banho aqui. Olha que delícia! Ah, mas é muito lindo. Ó, coisa boa. Gratidão, minha Suzy. Deus te abençoe. E é assim que Deus faz. Ele não surpreende, né, gente? Do nada, ele vem com uma surpresa. E assim, não importa o quão difícil esteja, não importa o tão grande problema, nunca vai ser maior do que o teu Deus, problema. Nunca, nunca será. Não importa o quão seja difíceis, né, as lutas. Confia em Deus. Confia em Deus, a gente consegue passar. E ter vitória. Né? A gente cai um dia, mas de seguinte se levanta. Né? Forte. E é isso. Tá? Confiar em Deus. Esse é o segredo, né? Gratidão, Fabi, Fabiane, Suzy linda, Deus abençoe você. Wagner, obrigado. Deus abençoe vocês. Família, tô fazendo pro franguinho. Sabe que elas têm? 3h12 da tarde. Agora tô fazendo frango. Porque fazer umas coisinhas, né? Aí deixei ele, lavei, deixei ele no tempero. Aí vou fazer umas coisinhas. É... Nós já almoçou. O pai dele também almoçou, o Douglas. O Mike Breno, né? Foi trabalhar. E a Milena, mãe de Noah, foi pro Congresso de Mulheres. O Noah está ali, se banhando, né? Ó. Se banhando. E, gente, tô... Sabe, tudo que eu como tá me dando enjoo. Tem um dia que eu tô assim já. Tudo que eu como dá um enjoo horrível. E agora eu vou deixando d'água, boca, deixando d'água. Sabe? Tá muito estranho. Toda hora tem que ficar com espino. Muito estranho, gente, isso. Antes vocês falem, já fiz já pedido, né? Exame de sangue. Tem uns 2 meses já que eu fiz o pedido. Tô esperando eles me chamar, né? Porque tem que esperar. Pelo CISREG, né? Eles marcarem pra me chamar. Exame de sangue, urina, né? Então eu espero. É esse exame de sangue, urina e também de transvaginal. Tô no aguardo. Tempinho já. É isso. Ai, é horrível, sabe? Não sei o que é isso. Olha, tô tentando aqui dar uma douradinha nesse frango. Eu não gosto de frango branco, não. Vocês sabem, né? Aí eu tô tentando dar uma douradinha nele, mas sei lá. Não pode tampar frango, não. Quando já dourando, pra dourar, senão dá água, tampar da água. Mas aqui tá tanta mosca, gente. Olha, não é brincadeira não, não pode deixar de tapado não, senão já era. Eu... Como é que fala? Já matei já um monte de mosca já. Meu mata-mosca. Ai, olha. Gosto tanto de frango douradinho, poxa. Poxa. Tá bom, comer esse mesmo, né? Claro. Claro que sim, né? Aqui é o meu coentinho, né? Aqui de casa, vocês sabem. Dá aquele gostinho. Exatamente 16 horas, 4 da tarde. Almoço, janta. Almoço, janta. Ó, o prato da princesa. Que delícia.
Ai, gente, muito obrigado, Senhor, por esse almoço, essa bênção de hoje, Senhor. Tô muito feliz, gente, comer isso que eu amo. Muito bom você comer aquilo que tem vontade, né? Gratidão, Senhor, por tudo sempre. Amém. Família, agora aquele almoço gostoso, né? Eu descansei, dei banho e agora estamos indo ali na praça de Barra de São João. As primaveras, vamos ver o Natal lá, como é que está os enfeites, né? Mostrar também o Noah, tirar fotos e é isso. Então, bora com a gente! Gente, a praça lotada! Olha, acidente! Passamos aqui agora, gente, no carro. Ai, que nervoso, susto! Olha lá, acidente, gente, olha o perigo. Moto. Moto ficou de entrega. Olha lá, querido. Meu Deus do céu. Jesus amado. O cara tava com o dia dele no final de ano. Ai. Olha que lindo. É mesmo, igual ano passado. Aqui mudou, não, mudou um pouquinho ali. Agora na mão não tem nada. Vamos começar, vamos ver ali a cascatinha primeiro. Nossa, que negócio, né? Olha! Fernando, vou gravar. Tá com fome? Tá com fome? Olha o trenzinho lá. Tira a foto do Noah aí, ó. Foto do osso. A casa tá aberta, Sazimiro. Olha que bonitinho. Que lindo, né? A praça é muito cheia, muito cheia. Que legal. A casinha aqui, ó. Vai entrar lá dentro. É uma filhinha ali, básica. Eu, hein? Um pouquinho de doce. Vai quê? Mãe, doce. Uma tá ali, ó. Tira a foto minha. Presente. É. Que lindo. Que bonitinho. Vem a nota. Cuidado, Deno, eletricidade. Jesus era lourinho. Presépio. Até aqui tinha que ter luz aqui, né, Luiz? Era muito bonzinho. Cara, esse daqui. Olha a árvore, muita árvore. Ali, ó, tudo é o rio. Ai, que lindo essa caixa de presente. Ei, Dono, tira a foto. Vovó! Que lindo, vovó! Que lindo! Maico, pra trás. Olha. Bonitinho! Olha a piranha Noah! Olha a piranha Noah! Vamos lá, toma! Eu quero. 18 dias! Ela faz dia 5. Encontrei essa gatinha aqui na praça. Triste, por quê? Ah, a minha Rodrigues, eu ficava aqui, eu falei, quem é? Rodrigues, quem é? Quem é? Qual o nome? Deu um tom. Ah, bate não. Givaldo, olha aqui, o clone dele. Vai, Noah. Bom, sim.
Vai, Noah! Vai, Noah! Vai, Noah! Vai, Noah! Que bonitinho! Família, dia seguinte por aqui. Ontem, bem legal, né? Nós fomos lá São João, do Natal. Os enfeites por lá, mostrar o Noah. Tava tudo muito bonito, né? Tinha menos coisa, menos enfeites do que ano passado. Mas tá bom também, né? O importante é ter alguma coisinha pra animar a cidade, as pessoas também, né? É, final do ano, eu acho a época mais animada do... Mais animada. É, dezembro, né? Eu acho dezembro é a época, assim, mais, assim... Janeiro também, por ser verão, eu acho a época mais animada, mais agitada, sabe? Sei lá, eu gosto. E, gente, encontrei, né, a Adriana, família Rodrigues, e foi muito legal, conversamos bastante, fomos lá até fechar a praça. Como assim, Jô? As lojas, as barraquinhas, tudo fechando, todo mundo indo embora, tudo escuro já, e estava lá. Ah, é muito legal, conversamos muito. Ficou muito bom, graças a Deus, né? Eu tenho as melhores pessoas do meu lado, tenho as melhores florzinhas, sabe? Muito bom. Muito obrigado, Senhor, por tudo. Deus abençoe você, sua família, com bênção dos céus. Família, uma semana se inicia hoje, né? Uma nova semana, um novo mês. Se iniciou ontem, dia 1º de dezembro. Eu venho aqui desejar a vocês uma semana, né? Um mês, últimas do ano, né? De vitórias, de bênçãos, de realização de sonhos, que venha a ser o melhor mês, a melhor semana das nossas vidas, sabe? Venha a ser o melhor. Que possamos vivenciar cada resposta de nossas orações. Que venha a ser um mês fecharmos com chave de ouro, sabe? Com tudo lindo, com tudo que é bom, sabe? Em nome de Jesus. Que possamos comer melhor essa terra. Um mês de prosperidades em todas as áreas de nossas vidas. Tá, família? Amo vocês. Até o próximo vlog.